Qual que é o mercado que você vai passar? O mercado. A distribuidora ali, ó. E tem um mercadinho ali na frente. Não, acho que é só a distribuidora, não é não? Chegamos aqui na Cachoeira da Santa, na região de Pirinópolis. E a galera tá em peso aqui, ó. Vamos lá, comemos uma poeirinha no meio do caminho. Mas faz parte. Faz parte. Salsa branca ali, nem bora lá. Poeira, nem. Poeira não, é detalhe. Ah! Caiu? Não, não caiu não, mas claro. Vai não? Aqui vai. Vai lá. Bem melhor, vai aqui, ó. Se não for assim, não vai. Tem tudo aqui. Aí. Agora vai. É, por lá dá também. Não, foi mais. Onde que é? Lá na frente, pode ir. Foi a primeira. Primeira e vem. Primeira? Foi a segunda. Pesada demais, rapaz. Dá nem pra... Firma! Ai, ai. Hã? Quer espinhar? Não, se andar nessa bicho não. Quer que é melhor daí descer só até ali aí? Bota e pode deixar lá embaixo também. Hã? É, tá, eu te liguei, tá engatado ali. Calma. Já tá quebrado, né? Já tá quebrado isso aí. Quebrou o retrovisor? Não, isso aqui já tava. Não tava mesmo? Tava. Ô, bota a segunda e vai, porque a primeira... Acho que é melhor não descer. Pra não patinar muito. É, pra não patinar. Peraí. Filmou? Filmou. Calma, você subindo aqui, ó. Liga ela aí.
Parou a aventura. É o aventurinho. Calma aí, segura aí. Deixa eu subir nele. Segura esse capacete aqui. Pô, segura, velho. Essa porra é pesada. É muito pesado. Mano, segura aí. Mano, me ajuda aqui, velho. Já ficou escorregador. Sobe nela, vai ter que subir nela. Vai ter que subir nela. Porra, Pra que equilibrar. pesada, Quem é mano. que sobe ela, porra? Tem que subir nela. Ninguém sobe aí. Vai, calma aí. Deixa eu subir, mano. Quer subir? Deixa eu subir pra você, vai lá. Vai lá. Tem que subir nela. E vou todo mundo segurar aqui, que você é Vocês pesado. estão no pente pro rumo do buraco. Sai da frente, Breno, sai da frente. Confirma aí, então. Pode ficar de comer assim. Aí, tá. Eu vejo que o carro eu acho que melhor. Passar de lá, velho. Não, pode passar de Vai passar aí no fim. cantinho, Galera. galera. Ô, para segura, mano. Travou aqui, vai ter que voltar. Vai ter que voltar um pouco então. Ah, você tem que ser aqui, filho. Pois é, mas ela caiu, ué. O problema é se ele vir pro lado de cá, o pé dele não alcança. O então dele é o outro. Ah, meu pé não alcançou aqui, porra, velho. Tinha que ter subido do lado de lá. Não, pois é, eu acho que é melhor nem descer, não? Deixa. Pode vir. Deixa eu descer. Aqui também tem muito buraco. Opa, calma. Guilherme, segura desse lado aí. Tava segurando. Segura desse lado aí. O cara vai Segura, botar segura. lá, moço. Vai lá no negócio, o cara subir um trem pior. Não, ficar aqui, ó, o jeito que tá ali. Ah, mas eu não vejo. Se equilibrou, você tem que sair debaixo dela. Você fez, já teve que cair. Não, deixa cair, moço. Não dá pra segurar, não, né? Não vai empurrar aqui, vai. Vai, caralho! Agora vai, agora é só essa parte. Vai, caralho! Agora vai, agora é só essa parte. Ô, Lázaro! Vai pra dir. Pega, Lázaro! Vai pra dir que é de boa. Pega, Lázaro! Lázaro! Olha o tiro aí. A minha não põe, não. Pega, pai. Eu deixar. Aqui é baixinho.